Olá, sejam bem-vindos ao programa Estilo. Está no ar para você. Vai acompanhar conosco na programação muitos cortes, dicas muito interessantes sobre cortes de cabelo crespos e como tratá-los. Uma variação de químicas em geral, umas informações sobre alguns vídeos que nós separamos, alguns convites sobre shows na cidade. Poxa vida, a programação ela está recheada de coisas boas. Quer saber mais? Fique ligado então, porque o programa Estilo está no ar. Você que tem cabelos crespos, vamos trocar uma ideia um pouquinho e falar um pouco sobre cuidados e como cortar cabelos crespos? Pois é, conforme os tipos, falam níveis A, B, C, D e tal, então tem uma nomenclatura para quem trabalha mais diretamente com o afro. A ondulação do cabelo crespo, sempre, quando você vai fazer um frontal, tome muito cuidado. Ou você corta ele seco, porque molhado jamais você vai dar linhagem da onde você quer o resultado final, porque ele vai te dar no mínimo dois dedos mais curto. Então, sempre que você for cortar um cabelo crespo, que a cliente chegar no salão, faça o diagnóstico, conversa com ela, com ele seco, sem pentear e sem lavar. Pois aí você realmente vai ter certeza do resultado final do que ela veio buscar. Então, sempre avalie o cabelo, de preferência corta ele seco, que é da forma que ele chegou, para depois você lavar, modelar, encrespar, alisar e fazer o que você quiser. Então é super gostoso você cortar com ele seco. De preferência que a cliente tenha lavado o cabelo em casa de manhã, deixado secar natural e ter entrado, vindo no salão para você analisar, conversar e cortar. É a melhor forma para você acertar e dar o resultado bárbaro de um cabelo crespo. Bastante ondulado ou menos ondulado. E aí, os cuidados desse cabelo. Conforme o nível, tem umas pastas, tem gelatinas, tem ceras, tem os cremes, tem os modeladores de cachos. Conforme o tipo do cabelo, você vai usar um desses produtos. Existe uma infinidade de produtos. Nas casas de cabeleireiros ou no salão de beleza, você já vai direto ao departamento de cabelos afros ou de cabelos crespos. Sempre você vai encontrar um produto de excelente qualidade indicado para o teu tipo de cabelo. Então tem cremes mais leves para os cabelos finos, ondulados, e creme mais pesados para os cabelos mais porosos. E como eu disse, conforme o tipo de cabelo e a ondulação e o resultado que você queira chegar, existe produto hoje para todas as finalidades, com maior fixação, com maior modelagem ou mais natural. Ok? Então acompanha conosco agora alguns cortes neste universo tão maravilhoso dos cabelos crespos.
Este é um quadro multiuso, uma variação enorme de cortes muito interessantes para você. A gente sempre vem falando sobre toda a variação de tendências e de que está na moda e o que não está na moda. Para algumas pessoas, é muito importante você acompanhar o que está na tendência, o que está na moda, dos medianos, dos pixies, dos long bobs, misturados com os processos de pontas repigmentadas, dentro das ondulações e dos butterflies, que ainda continuam bastante badalados. Mas isso tudo é... não necessariamente você precisar se apresentar, porque às vezes o seu cabelo não corresponde, não condiz com determinadas situações ou com determinados cortes. Moda é o que te faz bem, é o que você se sente bem. E baseado em cada profissão, normalmente no business, a gente direciona uma linha de corte. É bem interessante isso. Se você quer saber mais, vem aqui, converse com a gente, que a gente pode auxiliar nessas direções, nesses direcionamentos dos cortes mais específicos para você. Então, este quadro agora é uma variação intensa de cortes mais curtos, geométricos, assimétricos, um lado mais curto, outro mais alongado, algumas químicas trabalhadas em cima. E lembrando sempre que antes de você fazer a química, precisa ser feito o corte. Porque depois, conforme o corte, ele destrói a tua química. Principalmente tem mechas de efeitos, correto? Tem que existir uma correlação, um bate-papo, um acerto do que vai ser feito com o corte, para depois sim trabalhar todo o processo químico, as brincadeiras todas das fantasias, na colorimetria empregada em cima do seu cabelo. Tá bom? Então acompanhe conosco esse quadro bárbaro.
once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. Esse quadro é um dos que a gente acha muito interessante, onde a gente seleciona um vídeo da internet para a gente poder debater e apresentar para vocês. É tão interessante que, às vezes, nós acreditamos que a gente tem verdadeiros amigos ou que as pessoas que estão junto de nós, elas estão sempre lhe apoiando e, por detrás, será que não estão puxando o teu tapete? Ou fazendo um milhão de outras coisas e desejando a maldade? Lamentavelmente, nesse mundo, nem tudo é um mar de rosas ou a gente pode acreditar nas pessoas. Tem pessoas que estão bem próximas da gente e realmente são as que mais complicam a vida da gente. Fazendo esse comentário porque o vídeo, nesse show de talentos, a menina vai querer uma oportunidade, porque ela canta bem. Mas aqueles representantes, sabe lá Deus, a capacidade deles, subjugam uma pessoa que você vai acompanhar e realmente você não pode dizer que um ser humano não tem talento. Pode não ter agora, mas ele pode se preparar e superar você um milhão de vezes. Enquanto nós estivermos aqui, nós temos todas as oportunidades do mundo, depende da gente. Claro que às vezes depende um pouco da sorte, algumas indicações, mas depende muito da gente naquilo que a gente vai fazer. E eu achei muito interessante trazer a oportunidade desta proposta, desse vídeo, onde a menina... ela é persistente, joga perante a mesa julgadora ali a sua capacidade e eles, lamentavelmente, falam uns absurdos, mas a menina volta e prova. Um vídeo fantástico. A gente é capaz. Tudo é possível. Acompanhe esse vídeo fantástico. A regra, os conselhos. Eu vou te dar um conselho. Você não canta. É não. Não do Marco, não do Calainho, o meu não. Vocês acham que eu não canto nada? Eu não sei se eles acham que você não canta. Eu tenho certeza, você não canta. Você ainda vai me escutar na rádio. Não vou escutar você vai na rádio. Não vou escutar na rádio. Só tem uma chance de você tocar na rádio, você comprar uma. Tchau, querida. Eu sinto teu vento soprar. A tua glória se manifestar. Eu posso ver o teu poder tomando conta do lugar. De braços abertos estou, coração rendido em teu altar. Te peço e vem me transformar. E de dentro pra fora, de dentro pra fora, transforme o meu ser. Viva a sua vida, não se preocupe com a vida dos outros, não vai mudar a sua. Não perca tempo. Não perca o seu tempo com bobagem. As pessoas se alimentam de lixo e acham que vão reciclar. Não vão. Não vão. Não perca seu tempo com bobagem. Perca seu tempo com coisas úteis. Ilumine-se, criatura. A professora começou a escrever na lousa. 9 vezes 1, 7. 9 vezes 2, 18. 9 vezes 3, 27. E assim seguiu, até finalizar a tabuada. Quando ela acabou, ela olhou para os alunos e todos estavam rindo dela, porque a primeira conta, ela escreveu errado. E aí, a professora começou a falar. Eu escrevi a primeira conta errada de propósito, porque eu queria que vocês aprendessem uma lição de vida mais importante do que matemática. Eu queria que vocês aprendessem que do jeito que vocês acabaram de me tratar, é exatamente como a vida vai tratar vocês. Como vocês podem ver, eu escrevi a conta certa 9 vezes e eu errei apenas uma vez. Vocês ignoraram todos os meus acertos e riram do meu único erro. O mundo não vai aplaudir você mesmo quando você acertar 1 milhão de vezes.
mas todo mundo vai estar pronto para te apontar o dedo quando você errar uma única vez. Nunca desista por medo da opinião. Depois da pandemia, a vida mudou, que eu acredito que para todo mundo. Os comércios, de uma forma geral, as grandes mudanças de economia, isso tudo abalaram as estruturas de todo mundo. Inclusive as nossas, das vaidades, onde as pessoas ficaram muito tempo dentro de casa e fazendo seus afazeres de vaidade pessoal. Então, ainda ela não é um lugar onde tudo se fazia como era antes. Aquelas explosões de eventos já não tem mais. As meninas passam a não trabalhar mais no seu próprio vestuário e em apresentar para as pessoas aquela elegância de uma alta costura. Imagina agora um vestido curto e tênis. Então, as coisas mudaram bastante. Mas um pedacinho de um TBT que a gente vai voltar, muito glamouroso, que a viagem não deixa fugir da alçada de ninguém, quando se pode, é todo esse trabalho que a gente fez, do editorial de noivas, de modas, de estilos, e a gente começou a circular o mundo, eu e o parceiro Raul Chiran, fazendo as fotos desses catálogos lindos, onde fiz todas as produções com alguns colegas parceiros. Então vamos fazer uma mescla agora para matar a saudade, um pouco de Paris, um pouco de Veneza, um pouco de Milão, de Cássio, de Colônia, de muitas outras capitais deste mundo afora. Então, Thaís, mostra um pouco dessa alegria, dessa encantadora cidade por onde nós passamos. Por muita cidade, na verdade, e os trabalhos bárbaros que nos traz muitas lembranças. Vamos rodar aí, vamos circular o mundo? Feel.
but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath. Ambiente e nestes ambientes do salão são tantos momentos especiais da sua vida que por aqui você passou, aonde em algum momento nós estamos ali registrado no álbum, na memória do seu passado, para que você possa lá na frente mostrar para os seus respectivos um pouquinho da história que por aqui vocês passaram. Grandes penteados, grandes maquilagens, grandes momentos, grandes memórias que ficam justamente nesses dias de batizado, de 15 anos, de formatura, de casamento e tantas outras festas, 50 anos de casado. Olha que delícia tudo isso. E nós, responsáveis para deixar esse dia mais encantador, ficamos muito orgulhosos e felizes de poder ter milhares e milhares e milhares e milhares de pessoas dos penteados e das makes nesses grandes dias de festa. Este quadro, vamos mostrar então algumas makes e alguns penteados incríveis que no decorrer do tempo a gente pode ter a oportunidade de fazer. Acompanhe aí conosco. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
super bom, mas dá bastante trabalho. E a gente não quer que termine, porque a gente sempre se separa dentro desse armazenamento de tantas informações que nós temos, todas realizadas aqui dentro da empresa, sempre com muito carinho, sempre separados todos para você. Para você se identificar, para você se encontrar com algum deles e em algum momento você vir aqui e nós podermos transformar toda essa sua identidade também e fazer com que a sua autoestima se transborde de felicidade. Esse é o nosso objetivo e a gente sempre vai fazer. Agora, no final do mês, nós teremos a nossa grande feira, o Hair Brasil, em São Paulo, mais uma vez, 21ª, se eu não me engano, não tenho bem certeza, mas por aí. Nunca faltamos nenhuma das feiras, isso é formidável, porque a gente está sempre atualizado, trabalhando com tudo que há de melhor e de mais novo, mais quente, de novidades para você, para a gente poder transformar e trabalhar juntos. Então, uma das razões que a gente sempre faz de você, a cada vez que você vem aqui, uma novidade, uma experience, né? Sempre uma experiência, isso que é super gostoso, que fica na memória, muitas memórias. Então, nós apresentamos aí para vocês agora uma graduação muito intensa de cortes diferentes, de químicas de uma forma geral, variações de homens e mulheres e dicas, em especial dos cabelos crespos. Você viu, vocês prestaram atenção quantas informações se tem para o cabelo crespo, ou seja, para todos os tipos de cabelo. De nada adianta você investir num processo químico e não usar um produto especial para aquela leitura que foi feita. É muito importante você saber tratá-lo em casa também com o produto correto. Quer saber mais? É só chegar aqui e falar com a gente. Pois, com muito afinco, a gente teve o privilégio de poder ter estado junto de vocês novamente, apresentando todos os trabalhos lindos junto com a TV Santa Maria. Obrigada, Thaís, mais uma vez, por sempre estar aí criando, inovando, e sobe de um lado e vai, e a telinha, aquela coisa toda, para que você possa ter a curiosidade mais intensa sobre tudo que a gente faz aqui dentro. Beijo carinhoso, a nossa top model, a nossa Maria Luísa, esteve ali desfilando no concurso Rainha das Piscinas da Sandra Ávila, final Rio Grande do Sul, ela e a nossa amada sobrinha, a Júlia. Então, vamos acompanhar as duas meninas agora para encerrar o programa, os nossos amores. Beijo carinhoso e até semana que vem.